Nesse nebulador aqui, o Airfire ele consegue ter esse benefício de uma aromatização muito mais intensa. Se você colocar ele numa sala, uma sala de 15 metros quadrados, o ambiente inteiro vai estar aromatizado. Com apenas 4 gotinhas aqui que eu coloquei. Fala pessoal, bem-vindo a mais um vídeo e hoje eu vou apresentar essa belezinha aqui, ó. Primeiro eu vou fazer o unboxing dele, depois eu vou falar os benefícios que esse produto aqui traz para o teu dia a dia. Esse aqui é um produto impressionante que particularmente eu uso ele no meu dia a dia, tá? Então é um produto que eu recomendo mesmo. Esse aqui é o Airfire, tá? É um umidificador, difusor e aromatizador de ambiente. Vamos abrir aqui. Aqui dentro da caixinha vem só um manual. Aqui um cabo. Esse difusor aqui, o Airfire, ele vem com um cabo USB com uma entrada tipo C. Uma entrada tipo C é uma entrada USB. Ele tem esses LEDs aqui em cima, uns LEDs laranja, e ele faz o efeito de fogo. Um efeito bacana, vocês vão ver daqui a pouco, vocês vão entender. Vai encaixar aqui. Ó, essa pecinha aqui, ela é tipo um limitador aqui de água, tá? A gente joga água aqui em cima, a gente encaixa aqui, tem uma entradinha aqui que a gente encaixa aqui, ó. E aqui ele tem um limitador aqui de água, tá? O tanto de água que ele não é muito, né? O tanto de água que ele suporta, mas dá pra ficar uma noite inteira utilizando, tá? Ele tem um sistema que ele desliga sozinho, na hora que acabar a água aqui ele desliga sozinho. A gente encaixa aqui, tá? E esse daqui é a montagem do produto bem simples. Dois botões, um para iluminação, outro para umidificação. Eu vou colocar água aqui. Ó, vamos colocar água aqui até a linha. Aqui mais ou menos um copinho de 250 ml, tá? Que ele suporta. Aqui vamos fechar e vamos ligar aqui, ó. Aqui atrás ele tem a entrada tipo C. Conecta aqui e vamos ligar aqui no computador. Caso não tenha um computador por perto e você quiser deixar na sala, em algum outro ambiente, você pode estar utilizando aquele carregadorzinho de celular que você não usa mais, tá? Conectar aqui, conectar nele aqui. Vou conectar aqui atrás. E agora aqui que a mágica acontece, ó. A gente vai ligar. Aqui é o umidificador. E esse daqui, ó, é a luzinha da simulação de fogo, ó. Olha que bacana. Começando a nebular aqui, ó. E o efeito ele vai ficando mais forte. Então, pessoal, o Airfire tem um benefício que você não vê, mas seu corpo sente. Esse aparelhinho, o Airfire, muito estiloso, ele combina bem aqui com o meu ambiente. E em qualquer ambiente que você colocar, ele vai ficar legal. E enquanto eu tô falando aqui com vocês, ó, eu tô fazendo aromaterapia através dele. Eu acrescento um óleo essencial. No caso aqui eu gosto de usar o capim-limão, tá? Para utilizar o capim-limão ou qualquer óleo que você tenha, a gente coloca 4 gotinhas aqui, ó. Se você quiser pode colocar até um pouquinho mais.
ele começa a fazer a nebulação com o cheirinho do capim-limão aqui. E é um cheiro bem intenso, tá? Bem forte. Dependendo da quantidade que você coloca. Esse nebulador aqui, o Airfire, ele consegue ter esse benefício de uma aromatização muito mais intensa. Se você colocar ele numa sala, uma sala de 15 metros quadrados, o ambiente inteiro vai estar aromatizado. Com apenas 4 gotinhas aqui que eu coloquei. E são vários tipos de fragrâncias que você pode utilizar. Cada um cria uma sensação única. Agora eu estou num clima mais relax aqui. Então eu escolhi a minha aqui de capim-limão para relaxar. Mas tem outros tipos. Umas para estimular a concentração, outras para dar uma animada e umas até para deixar um clima mais romântico. Estou usando aqui a essência de capim-limão, que nem eu falei anteriormente, que serve para melhorar a concentração e clareza de pensamentos. Além disso, o capim-limão na aromaterapia também é usado contra a depressão e insônia, podendo ser saudável até para crianças hiperativas ou com problema durante o sono. Enfim, os benefícios do Airfire com óleos essenciais são muitos. Alívio de sintomas de ansiedade, induz o relaxamento, ajuda a saúde do sono, promove sensação revigorante, melhora a saúde da mulher, trata de doenças respiratórias, auxilia no desenvolvimento cognitivo e concentração, além de ser muito útil para clima seco, devido ao umidificador, principalmente no outono e inverno, ou em localidades que enfrentam vários meses de estiagem e sofrem com as queimadas, Esse produto eu recomendo, pessoalmente eu utilizo aqui no meu escritório. Você pode fazer aromaterapia em qualquer lugar, no escritório, na sua casa, do lado da sua cama para dormir. E além de um aparelho muito estiloso, as visitas vão chegar na tua casa e não vão entender nada. Se é um produto que está pegando fogo, parece uma lareira, uma grande ideia, com certeza, para você colocar na tua decoração. Basta colocar a essência, a fragrância de sua preferência e pronto. Então, pessoal, esse aqui é o produto de hoje, um produto muito legal, tá? Lembrando que a gente vai trazer vários outros tipos de produtos aqui no canal. Então você se inscreve, deixa o like. Se tiver alguma dúvida sobre o produto, deixa aí nos comentários que a gente responde. E até a próxima.